Gente, no mês de agosto são intensificadas as campanhas de conscientização sobre a importância do aleitamento materno, né? Um dos problemas enfrentados é a falta de doações de leite. Em Presidente Prudente, por exemplo, seria necessário o dobro para atender toda a demanda. Rubens Nakato está ao vivo no Banco de Leite da cidade, vai trazer as informações para a gente. Nakato, qual a atual situação aí na cidade? Bom dia. Bastante crítica, Jéssica. Bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o SBT Interior. Crítica porque faltam realmente doações, banco de leite que atende o município e acaba faltando, né, essas doações que são tão importantes até mesmo para salvar vidas de bebês recém-nascidos, por exemplo, que precisam desse leite materno. Mas vamos entender um pouquinho mais sobre a importância das doações e falar também dessa questão das doações aqui do Banco de Leite Municipal. Eu estou com a Juliana, que é nutricionista. Juliana, a gente sabe que a situação aqui ela vem decaindo, né, com essa questão das doações, muito por conta, às vezes, do tempo, né? A temperatura dá uma baixadinha, as doações elas caem também. Tem que fazer doação, isso é importante, né? Bom dia. Bom dia. Sim, é muito importante. Nós aqui do Banco de Leite, como vocês estão vendo, os estoques estão baixos. Todo esse leite doado aqui do Banco de Leite, ele é encaminhado aos hospitais, aqueles bebês prematuros que precisam desse leite materno para restabelecer a sua saúde. Então, é importante que as mães que estão amamentando façam doações. É muito simples a doação, é só ligar para o telefone do Banco de Leite que nós vamos até a sua casa, entregamos frascos, fazemos todas as orientações, buscamos esse leite no domicílio, então não precisa trazer até aqui a nós vamos até a casa e qualquer quantidade de leite doado é importante. As crianças precisam de muito pouco, então às vezes 5 ml, 6 ml já consegue nutrir um bebê prematuro lá dentro do hospital para que ele se restabeleça e saia desse hospital e vá até a família. Então é importantíssima a doação. Às vezes a mamãe tem ali leite sobrando, em vez de jogar fora, pode fazer a doação. Com certeza, a doação é muito bem-vinda e, como eu falei, é muito simples, é só ligar aqui para nós, que nós vamos até a casa buscar, e essas mães estão fazendo uma ação muito importante, não doando só o leite materno, elas estão doando todo o amor delas, né, para restabelecer a saúde desses prematuros. Juliana, muito obrigado pelos esclarecimentos, informações importantes, então, né, para essas mães que têm aí bebês recém-nascidos, estão amamentando, podem fazer a doação. A Juliana citou, né, que é só ligar aqui, que o pessoal vai até a casa, eu vou passar o telefone, é o 3229-1249. Jéssica. Recado dado, recado importantíssimo, inclusive. Obrigada, Rubens Nakato, bom trabalho.